meio de aldeia, na fazenda de João Márcio, última etapa do nosso curso aqui, vira a parte alta, agora a parte baixa, então está dinâmica, de aldeia canalizada e aldeia das vacas, tem quatro, filha de ano, quatro vacas de todo lado, e você está sendo aí, na aula prática. Perfeito, adorei, achei isso, maravilhoso. Grande foi o seu surgimento, né? Muito bem, estamos fazendo o que aí agora? Teste TNT. O que detecta nesse teste TNT? Artista e subcrítica. Muito bem, por que, que não faz falta ele cancelado? Porque aí é machista e já está rindo que já está aí. Evoluída e aqui dá para gente tratar com outras medidas, né? Perfeito, hein? Perfeito. Então, a dinâmica do grupo tá bem legal aí, dois alunos fazendo aí, ó. Negativo, tranquilo, sem traço, sem aspecto gelatinoso. É isso aí, o Senar é teoria e prática, tudo interligado. Aprender a fazer. Viva a galera, então.